Milhares de pessoas acompanharam a entrega de mais um hospital, construído por meio do programa Saúde é Vida do governo do estado. O Hospital Geral de Timbiras, com 50 leitos, foi entregue pela governadora Rosiana Sarney e pelo secretário de Saúde, Ricardo Murá, aos cidadãos como o seu Francisco e a dona Filomena, que falaram da emoção em ver o hospital construído no município. Sonho que eu nunca pensei no mundo de acontecer aqui no Timbira. Eu sou filho de Timbira, nascido e criado, né, Timbira. Nunca esperava, não. Eu tinha cansado já. Toda coisa era em Corotá, em Codó, Corotá, Codó. E aí o senhor acha que esse hospital vai melhorar realmente a vida da população? Timbira vai começar hoje. Hoje que vai começar o Timbira. Agora, dois para frente é Timbira. Mas até hoje para trás não era Timbira. É um sonho que nós tínhamos. Eu estou tão satisfeita que eu não sei nem o que falar para agradecer Ricardo Murá e a Rosiana Sarney. Foi o melhor presente da vida que nós recebemos. E aqui nós não tínhamos aonde fazer uma consulta, não tinha onde fazer uma curativa, não tinha nada. E não tem, mas hoje tem, graças a Deus. O prefeito de Timbiras, Fabrício Araújo, falou da parceria com o governo do estado, que vai beneficiar milhares de cidadãos. A gente sabe que a dificuldade na saúde hoje é uma dificuldade não só em Timbiras, mas em todo o Brasil. Ou seja, a inauguração desse hospital é histórico. Por quê? Porque o povo timbirense passa a ter a atenção necessária na saúde que poucas cidades hoje no Maranhão ou no Brasil têm. Timbiras passa a ter um hospital de ponta para atender a sua população e a região dos focais também. O Hospital de Urgência e Emergência vai funcionar 24 horas por dia e conta com atendimentos médicos nas especialidades de clínica geral e cirúrgica, pediatria, obstetrícia e anestesia, como explica o secretário de Saúde, Ricardo Murá. Começamos a falar daquele princípio que é a universalização, chegando para dar qualidade no atendimento. E este hospital, ele está preparado, ele tem sala vermelha, que são leitos de UTI de curta duração, ele tem cirurgias ortopédicas, ele tem cirurgias obstétricas, ele tem cirurgia geral, ele tem clínica médica, ele tem pediatria, 24 horas por dia para atender os pacientes de Timbiras e da região. Podem crer que é um esforço gigantesco, mas mostra, sobretudo, a competência dos maranhenses. Emocionada, a governadora Rosiana Sarney falou da alegria em proporcionar atendimento de qualidade aos maranhenses, garantindo a qualidade de vida da população. Hoje mais um hospital aqui em Timbiras, um hospital de 50 leitos, um hospital com resolutividade, fazendo todas as operações, todo o atendimento vai ser feito aqui, um hospital bem equipado, um hospital realmente um hospital que não faz feio para nenhum outro hospital do Brasil. Então, todos muito felizes e contentes. Nós já estamos fechando, por exemplo, aqui na região dos focais, esse sistema de saúde do Maranhão. E, evidentemente, que nós já estamos expandindo para as outras áreas. A minha satisfação será maior ainda quando eu conseguir, eu, Ricardo, Luiz Fernando e toda a nossa equipe de governo, todos os nossos prefeitos, fecharmos todo esse sistema de saúde e transformar o Maranhão no melhor estado em atendimento na área de saúde. Também participaram da solenidade o secretário-chefe da Casa Civil e interino de infraestrutura, Luiz Fernando Silva, deputados, vereadores e prefeitos da região. Eu fui prefeito, a Rosiana me ajudou muito.